the right tools. Feel this way again. Get so sick of the fire. Sim, ah, mas vê aquele jeito, esse polícia. Bora lá pra mais uma patrulha KPB de São Paulo, pessoal. Hoje nós estamos com a Rocan, hein, mano. Com a nossa... Hoje a gente tá de landezinha, né, cara. Não estamos com a XT, não. Nem com a XRR. Bom, já vai deixando aquele likezão, pessoal. Compartilha o vídeo aí. Confira a playlist, ó. Hoje estamos de capacete, né, mano. Bom, pessoal. Estamos aqui no batalhão da Rocan, ó. Que da hora, velho. Tem uma Trailblazer aí da Rocan, né? Nossa viatura de apoio aí. Topzera. Vai ter vídeo com ela também, pessoal. Antes de começar, vamos conhecer aqui a nossa sede, né, cara? Citizens reporting a... Ó, que da hora, mano. A foto da PFM aí. Top, hein, mano? Aqui temos os vestiários. Tem uma sala de... De munição aqui, né, cara? Pra cá nós temos a sala do comando, né, mano? A basezinha aqui é pequenininha, mas é uma basezinha de apoio, né, velho? Bem legal. Bom, simbora, pessoal. Bora lá. Pega aqui meu parceiro. Ó, a tatu, mano. Tatu no braço. E vamos iniciar aí o patrulhamento de Rocan hoje, hein, pessoal. Bom. Vamos lá, pessoal. Iniciou nosso patrulhamento aí. Partiu. Bonitinha, cara, essa landezinha. É bom que dá pra gente entrar nas vielas, né, cara? Meu Deus, mano. Esse é recruta, cara. Tá fechado aqui. Nossa, mas esse cara é recruta, velho. Nossa, mano, caiu de novo, cara. Não faz a gente passar vergonha, velho. Meu Deus. Bom, aborda esses mendigão aqui. Vai, cara. Tá, o outro correu. Vai lá, Billy. É esse outro. Billy ficou chegando na cabeça, velho. Tem muitos deles que são foragidos, né, mano? É bom a gente dar aquela checada, velho. Ó, pino de pó vazio. Vem pra cá, cara. Dá seu RG aí. Give love. Thank you. Mark right. Copão, consulta no meu buff aí, por gentileza. Nossa, o maluco fugiu no carro, velho. Vamos. Deixa eu liberar ele aqui, velho. Vai, cara, vai. Bora. Vai, Billy, pega sua moto, mano. Tenta pegar esse maluco aí, velho. Não dá pra esperar meu parceiro, não, mano. Ah, viu, na primeira abordagem, né, mano? Ó, o veículo, ele pegou a esquerda. É, mano, toma cuidado que tá de moto, né, velho? Vê, tá mais exposto. Pedi um apoio aqui.
Meu parceiro ficou pra trás, mano. Ele até tentou, cara. E olha que ele correu muito, hein, velho. Ele tentou pegar o cara a pé, mas o maluco seguindo roubar um veículo aqui, cara. Cadê meu apoio? Não chega não, mano. Ele tá de moto, eu não posso jogar na frente do cara, né? Deixa eu pedir apoio novamente aí. Acionar o AG aqui, né? E bora ir no acompanhamento, pessoal. Primeira ocorrência já, né? Bateu. This is Albatross 3, headed towards suspect. Eagle 1, we see the suspect. He's headed north. Vou tentar furar o outro pneu aqui, mano. Boa. Já era. Vai, maluco, perdeu. Vai pro chão. Deita. Pro chão, filho. Vai. Vai pro chão. A casa caiu. Ó, o águia. Ó, o apoio chegou agora, né, mano? Pediu apoio, né, pessoal? Já sabe como é o esquema, né? Pera aí, mano. Leve logo esse cara aí, velho. Assistance required in Rockford Hill. Tá, eu vou ter que pegar um parceiro novo, né, cara? Acionar logo o guincho. Tow truck. Assistance required in Rockford Hill. Caraca, que acompanhamento, mano. Muito bom, velho. Bom, pegar parceiro novo aqui, velho. Aqui ele tá muito longe, né? Pronto. Simbora, velho. Bom, pessoal, vou estar deixando uns cardzinhos aí, né? Outras patrulhas que a gente já fica rocando, né, velho? Vamos pra cá, velho. Eu gosto no meio de patrulha bem de roca, eu gosto de ficar entrando nesses becos, né, velho? Ocorrência de trânsito, né, velho? Já rolou pinote, né, cara? Primeira ocorrência aí já rolou um pinote. Pelo menos esse parceiro aqui tá mais esperto, né, mano? Tá mais esperto que o outro que tava caindo, né, cara? Citizens report a motor vehicle accident. Filho da mãe, mano. Os caras barbeiros, velho. Não, essas ocorrências chatinhas não, velho. Bora seguir aí nosso patrulhamento de rocão, velho. Testar a habilidade dele, né, mano? Vamos ver se ele é bom. Esse aqui é melhor mesmo, cara. Report narcotics trafficking in Strawberry. Respond code 3. Tá, vamos sem sirene que é aqui próximo, cara. O tráfico de droga em andamento aí.
tá, é aqui nessa região embaixo dos viadutos, velho. Cara, olha que sirene, mano, vai pegar os caras de surpresa aqui. Bom, é ali por trás, eu vou fazer o seguinte, vamos entrar por aqui, cara. Pega, tenta pegar os caras de surpresa aqui. Agora ele bateu, mano. Attention, this is dispatch. Officers are at the scene. Uou, parou aí, mano. Parou. Desce do veículo, cara. Desce do veículo aí, mão na cabeça, vamos. Mão na cabeça aí, vai. Cadê meu parceiro, mano? Pra revistar o outro, cara. Vão no motorista, né? Uma borracha. Tá, calma aí. Deixa eu parar o outro ali, velho. Caralho, mano, cadê meu parceiro, velho? Vai, maluco. Tá escutando não, cara? Parou aí, mano. Vira de costume na cabeça, vai. Vira de costume na cabeça, vai. Meu parceiro tá no chão até agora, mano. Um frasco de pílula vazia. Vira pra cá, cara. Dá seu documento aí. Give lá. Thanks. Camero. Copão, consulta no meu Google Facebook, beleza? Nada consta, né? Beleza. Vai lá, mano. Tá liberado. Get out of here. Bom, foi pago um... Eita, mano. Tinha sido paga a denúncia de tráfico de drogas, né, cara? A gente chegou aqui e já tinha se encerrado a ocorrência, né, mano? A gente fez a busca nos indivíduos aí e não encontramos nada, né, mano? Provavelmente devia ter droga aí no carro, mas não dá pra gente conseguir a ocorrência, então... Retornando aí pras ruas... Bom, pessoal, tá curtindo, não esquece de deixar aquele likezão aí. Deixa um comentário também. Essa quebra... Pega a contramão aqui, vai, só pra cortar o caminho. Tá anoitecendo já. Ah, vamos descer aqui, velho. Opa! Foda esse cara aqui, mano. Citizens report a motor vehicle accident. Maluco, parou. Vai, cara, levanta logo aí, parou, vai. Vem cá, mano. O cara tá dando pinota aqui, velho. Pro chão, cara. Vai pro chão. Deita. Perdeu, filho. Vai. O maluco tava correndo. Resolveu abordar ele, né, velho? E mesmo assim ele continuou correndo aí. Ignorando a ordem, né? Ó. Vou fazer uma busca nele. Ver se tem algo de lista aqui, né? Tentar descobrir porque ele tava correndo, né? 6 pneus de pó vazio, mano. Putz. Você tá pedido, né, velho?
Cobal, consulta um indivíduo aí, por gentileza. Não, pior que não, mano. Ah, o cara só correu porque tava com drogas aí, mano. Que ele já tinha usado, mas enfim, né? Assistance required and bem, mas assim, vamos apresentar a ocorrência lá no DP, velho. Derrubei minha moto e tudo, mano. Report a disturbance in Cassidy Creek. Response code 2. Cara, moto de polícia é foda, né, mano? Acho que tem mais manutenção. A manutenção é maior do que com as viaturas 4 rodas, cara. Que é aquele que não, né, mano? A viatura 4 rodas não tem nada, né, velho? Você desembarca, pode perseguir o suspeito. Já na moto, não, né, mano? Você não vai parar, estacionar a moto, colocar no pezinho, né, mano? Você fez isso, o maluco já fugiu, né, cara? Acompanhamento e tudo, velho. Larga a moto no chão e corre atrás do carro, velho. A moto do parceiro, ó. A moto do parceiro ele conseguiu deixar em pé, né, velho? We have a Grand Theft Auto in La Mesa. Tá, vamos descer, vai que meu parceiro não consegue não subir aqui que ele é burro, mano. Para, meu filho, ainda tá aí, cara. Pelo amor de Deus, né, velho? Pronto. We've got shots fired in Palaiso Forest. Officers report a suspect on the run in Cypress Flats. Ah não, ocorrência é longe, lá pro interior, velho. Não rola não. Bom pessoal, depois dessa aí eu vou finalizando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí, né, velho? Hoje é dia de Rocan. Deixa aquele like até o próximo vídeo. Valeu, falou. Vamos finalizar nosso planta aí e voltar pra base. We'll be right back.
feel the moment when your life was taken away and recycled with the right tools. Feel this. Why are you? I survived.